estamos já aqui em Jaipur, são 4h20 da manhã e o pessoal já está cantando aqui com muita emoção para receber com vinda de cerca de 5 mil pessoas que costumam frequentar o Mangalarte. Agora realmente nossa peregrinação está começando. Shri Govinda Ji Ki Jai. Foi originalmente instalado em Vrindavana há cerca de 5 mil anos e o responsável pela instalação da deidade não foi ninguém menos do que um dos netos do Senhor Krishna, que ficou muito famoso, que se chamava Vajranabha. A história conta, né, que apesar de Vajranabha ter instalado Govindaji, por algum motivo transcendental, por algum arranjo da providência, a deidade ficou perdida. Até que há cerca de 500 anos atrás, um pouco mais, né? Aí Govindaji apareceu num sonho para Rupa Goswami. A gente sabe, Rupa Goswami é o principal seguidor de Chaitanya Mahaprabhu, uma personalidade muito importante no Vaishnavismo. Então Govindaji apareceu num sonho para ele e revelou onde ela estava enterrada. E aí Rupa Goswami acordou em êxtase, imediatamente foi até o local e conseguiu escavar. Realmente Govindaji encontrou a deidade, e a partir dessa data Rupa Goswami pessoalmente encarregou-se de adorá-la diariamente, regularmente, né? Depois de um tempo, a história diz que Govindaji teve que ser transferida originalmente para a cidade de Amber, que é bem próximo aqui de Jaipur, é colado a Jaipur, né? Isso teve que acontecer, e quem fez quem trouxe a deidade de Vrindavana foi o grandioso Maharaj Jai Singh, né? Isso aconteceu porque na época havia um imperador muçulmano chamado Aurangzeb, que queria destruir as deidades de Vrindavana e os principais templos. E a história é interessante porque o avô desse imperador demoníaco, que foi o grandioso Akbar, e esse Akbar, ou seja, o seu avô, é que originalmente tinha ajudado e praticamente construído o templo de Govindaji em Vrindavan, né? Então essa transferência de Govindaji para o templo de Jaipur aconteceu por volta de 1728, quando o Maharaj Jai Singh construiu Jaipur, que significa pura a cidade Jai, vitória. Então é a cidade da vitória, uma cidade dedicada com muita devoção ao Senhor Govindaji. E ele construiu esse atual templo no jardim do complexo do palácio. E é dito que quando as portas do altar se abriam, Maharaj Jai Singh podia ver do próprio quarto dele a sua amada deidade de Govindaji.